Bom dia, gente. Eu com essa cara inchada aqui. E aí, gal? Então, gente, deixa eu começar num vlog. Com essa cara inchada. A resolução tá assim por causa que eu tô gravando o celular do Lucas. Porque, como eu falei, meu celular tá sem memória. Eu tô com uma câmera que a menina me emprestou e eu preciso comprar pilha. E cartão de memória, essas coisas, enfim. Já estou começando o vlog aqui pra vocês. Vou escovar meus dentes. O vlog de hoje, gente, vai ser um pré. Acho que é pré-wedding que fala. Eu não sei falar o nome disso, não. Eu vou tirar umas fotos. Espera aí que eu vou botar essa câmera aqui. Eu vou tirar umas fotos com o Lucas. Com a menina do meu Instagram que. Ela me aceitou e tal. E ela tá começando agora a fazer fotos. E aí ela se ofereceu pra tirar nossas fotos. É a Mirla. Eu vou deixar o Instagram dela aqui, caso vocês se interessarem. E é isso. Então, gente, a gente vai pra Praia do Recreio. Aqui. No Rio, de onde eu moro. Agora eu vou me maquiar logo. Que eu já gosto de ficar maquiada e depois resolver tudo. Eu já separei as roupas, porque eu vou usar um vestido no cartório. Vou usar um vestido pra comemorar lá no restaurante, como eu falei pra vocês no último vlog. Eu vou comemorar no shopping com os amigos e familiares. E aí eu vou usar um vestido pro cartório e um outro vestido pra isso. E eu também eu vou ir com um macaquinho branco. Porque também a gente vai tirar foto com ele. E é isso, gente. Vamos mais.
Gente, já terminei de fazer a make. Não sei se vocês vão conseguir ver direito, porque o celular do Lucas meio que limpa o rosto. Aí não dá pra ver muito bem, ó. Fiz nada muito tchan, não. Só bem assim, mais básico. Porque... falta só passar um batom. Que eu não sei se eu vou passar. Não tenho certeza. Vocês também sabem que eu não gosto de batom. Eu vou tomar banho, gente. Porque eu me maquio antes de tomar banho. Vou me arrumar e quando estiver pronto eu volto aqui. Porque eu tô atrasada. Gal, já estamos indo. Encontrei com o pai do Lucas ali embaixo. Alice, gente, tá comigo novamente, me ajudando. Ela acordou, gente. Ela chegou lá no quarto assim. Alice. Vamos comigo, por favor, Alice. Porque, gente, como eu vou estar tirando foto, não vai ter ninguém pra me ajudar a gravar o vlog. E, vó, não vai ter ninguém pra me ajudar a gravar o vlog. E não vai ter ninguém pra me ajudar a fazer nada. E aí eu vou ficar sozinha. Porque só vai estar eu, Lucas, o pai do Lucas. Aí eu vou precisar... Ai, cara, a Alice sempre me salva em tudo, gente. Comenta de novo. Melhor vim filme. Pela Alice. Cara, aquele vestido viu muitos comentários. Ai, gente. Nem acredito que a Alice veio comigo. Glórias, aleluia. Ai, agora é só o Lucas mesmo pra limpar chinelo uma hora dessa. Olha, gente, minha roupa. Eu tô com um macaquinho. A Alice tá segurando meu buquê. Mostra o buquê que eu fiz. Que eu fiz não, minha sogra que deu a ideia. Aí eu só colei aqui, ela que fez. Ó, ela colocou, porque meu coisa vai ser rosê, né? Aí ela pegou um buquê lá só pra gente tirar foto mesmo, porque vai precisar. E... tô esperando o Lucas pra gente descer. Só demora um século. Nossa. Aí, gente, lá eu vou botar outros vestidos. Eu tô com o macaquinho, já vou tirar foto com esse também, porque é branco, né? Achei que, tipo, eu tava querendo que tu pegasse foto. A gente tá indo pra praia do recreio. Ah, já falei, né? Já. Amor, bom dia. Fala aí, tranquilo. Bom dia. Tudo nosso. Tudo escrevo. Eu sou muito feliz que eu tenho aqui na rua. Cancela! Oi, é bom que eu vou ficar sem vergonha de gravar, porque a Alice tá aqui. Quando eu tô com o Lucas, eu fico com vergonha. Eu já disse que a gente tem que botar o branco azedo pra pegar o sol, né, amigo? Ele levou na blusa dele. Olha isso. Jesus. Aí, enfim, gente, vou desligar porque aqui, né, já falei pra vocês. Assalto, Rio de Janeiro, né, estamos no Rio. Ai, olha que cachorro lindo. Eu quero. Um dog alemão desse tamanho. Ai, meu Deus. Susto. Gente, ó, o pai do Lucas tá vindo. Beijo. Vai arrastar comigo. Lucas, levanta essa blusa. Ai, tem que abaixar aqui. Cara, não, o número da música é o número do telefone pra você ligar do anti-suicídio, tá? As pessoas... ela falou assim, ah, eu choro por causa dessa música. Só que eu pensei que ela não ia chorar, não imaginava que ela ia chorar, não. Gente, a Mirla já chegou. Dá oi. Fala seu Instagram pro pessoal, pra eles te seguirem. MirlaCosta17. Vocês vão ver as fotos que ela vai tirar, tá, gente? Siga ela lá no Instagram. E é isso.
Acompanha aí que vai ficar super legal esse vlog, vó. Gente. Morro. A gente vai tirar foto aqui, gente. Essa parte aqui tá mais vazia que pra lá. Tá mais cheio, tem gente. E lá no fundo também. Aí essa parte tá mais vazia. A gente vai fazer aqui. Não sei. A mulher oferendo pra onde? Para com isso, Lucas. É isso, gente. A Alice vai ficar gravando. A Alice, pra vocês. Caio. Gente, a Mila lá atrás. Estamos indo embora. Olha o estado do meu cabelo, como tá, gente. Deixa eu meio que se molhar. Ai, molhou minha cara. Eu tô cheia de areia, tô toda infestada de areia. Até ela se molhou toda. A Alice se molhou, todo mundo se molhou. A
agora estamos vendo. Só dá pra eu correndo das ondas. Foi muito engraçado, é porque teve partes que não deu pra gravar. Tipo, a gente tava tirando foto e tal. Aí tinha hora que não dava pra gravar. Aí vocês vão ver umas partes aí, mas... Enfim. Espero que vocês gostem. Mesmo assim, não sei nem se vai dar pra ouvir, né? Por causa dessa barulho da... Mas enfim, gente. Ai, vou ter que lavar meu cabelo de novo. Não aguento mais lavar esse cabelo. Mas aí depois eu falo mais com vocês. Beijo. Gente, já vou finalizar o vídeo pra vocês. O Lucas tá aqui segurando o flash pra iluminar. Gente, deixa eu explicar só uma coisa pra vocês. Eu vou deixar passar umas fotos que a gente tirou. Só que as fotos que eu vou deixar passar é que minha prima tirou do celular dela. Porque acho que a menina tirou, ela ainda vai editar pra mim ver as fotos. Mas é tudo a mesma coisa. Minha prima ia tirando do celular dela enquanto a menina tirava da câmera. Até as fotos estão... Amor, para com isso. As fotos estão até... Como é que fala? Eu olhando pra câmera e tal. Aí as que a menina me mandar, eu também vou postar lá no meu Instagram. Então se vocês não me seguem no meu Instagram, já vai lá seguir. E seguir a Mila, que eu deixei o Instagram dela lá na parte anterior aqui do vídeo. E é isso, gente. Aí vocês, eu vou deixar as fotos passando do celular que minha prima tirou dela. Porque ela ainda vai editar, vai demorar um pouco. E até ela me enviar, eu já vou ter editado esse vídeo. Dá oi. Dá tchau, quer dizer. Gostou do ensaio? A pessoa odeia tirar foto, gente. Não sei como que ele ficou lá um tempão, quase morrendo. O braço tá doendo. Mas é isso, gente. Vou finalizar o vídeo. Ó, meu cabelo tá um lixo. Que meu cabelo encheu de areia. É isso. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, não se esqueça de deixar o seu like. De se inscrever no canal. E é isso, galera. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Dá tchau.